Nós tomamos um susto em 2020 inacreditável. Ele persiste, né? Ele persiste de vários modos. A gente, quando achou que ia repousar um pouco agora, veio outra coisa chegando. E aí parece quando Geraldo Vandré cantava: quanto mais eu ando, mais vejo estrada. E se eu não caminho, eu sou é nada. Se tem a poeira como companheira, faço da poeira o meu camarada. Geraldo Vandré, um gênio paraibano da música, um homem que criou nos anos 1960 uma ideia marcante num festival, que é a música Para Não Dizer Que Não Falei das Flores, em que ele cantava: quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Ele pegou a frase latina, quem sabe faz a hora, que aliás dá título a um livro meu, lançado durante a pandemia, quem sabe faz a hora, que os latinos usavam, e acrescentou a ideia genial: quem sabe faz a hora, não espera acontecer, faz o melhor, faz a hora certa, a coisa certa, para as pessoas certas, no lugar certo e de modo certo. Já pensou? E nós em 2020 assustamos, inclusive porque nós estávamos imaginando, de modo até arrogante nosso como espécie, que a única ameaça a nós como humanidade viria do espaço. Um meteoro, um asteroide. Aliás, preparamos tecnologia para enfrentá-los com mísseis que poderiam destruí-los ainda na vinda. E quem diria que ela veio do nosso convívio? E tomamos um susto imenso porque a nossa arrogância nos deixava num estado de hiperpotência que não temos. De repente nos demos conta de duas coisas. As duas são importantes saber. A primeira, é muito ruim ter sabido como soubemos e pela razão que soubemos, que é que nós não somos tão fortes assim. Nós não somos tão poderosos assim. E nós aprendemos isso do modo pior, porque a pior maneira de aprender é pela dor. Mas pior do que pela dor aprender é nada com a dor aprender. E por isso, embora a gente tenha aprendido que nós não somos tão poderosos, a segunda coisa, e essa aprendemos, é que nós também não somos tão fracos assim. Isto é, quando a gente junta capacidades, desejos, competências e inteligências, nós somos capazes de ultrapassar o horror, a tempestade poderosa. Aliás, quando do início, em 2020, desse momento mais traumático na nossa convivência, algumas pessoas, face ao horror, disseram: o que que eu posso fazer? Se entregando. E para nossa benemerência, dezenas e dezenas de mulheres e homens pelo planeta fora, inclusive no nosso país, em vez de dizer o que que eu posso fazer, de modo entregue, desanimado, desalentado, colocaram não reticências, três pontinhos ao final da expressão, mas colocaram um ponto de interrogação, que foi: o que que eu posso fazer? Não de modo insolente, arrogante, mas de modo disponível. O que é que eu posso fazer? E quando se disse que era impossível fazer uma vacina em menos de 10 anos, porque a ciência nunca houvera obtido esse resultado, homens e mulheres que buscaram fazer o melhor conseguiram colocar hoje uma condição, e que nós temos aqui centenas e centenas de pessoas convivendo, fazendo suas escolhas, algumas com uso de máscara, outras não. Eu, Cortella, uso de modo contínuo, inclusive porque tenho convivência cotidiana com várias pessoas. Alguns escolheram, mas nós não estaríamos assim em agosto do ano passado. Aliás, eu quero lembrar uma coisa: nosso país ainda tem diariamente mais de 200 óbitos. Só para você e eu não esquecemos, isso é mais do que a gente tinha em março de 2020, quando nós entramos em lockdown. E agora a gente é capaz de uma convivência. Por quê? Porque pessoas em várias áreas, na medicina, no cuidado de saúde, no transporte, na geração de energia, na produção de alimento, na segurança, em vez de dizer o que que eu posso fazer, se colocaram disponíveis dizendo: o que é que eu posso fazer? Cá estou. Nossa gratidão, ela foi muito forte em 2020 para as pessoas na área de saúde e de cuidados em geral. A gente até às vezes esquece um pouco, mas milhares e milhares de homens e mulheres no campo de cuidado da saúde pereceram e não desistiram.
Vocês se lembram quantos que não iam nem para casa para não contaminar a família, ou pessoas que ficavam no final de um dia de trabalho exaustivo encostadas nas paredes tentando descansar um pouco, evitando o desespero. Que coisa magnífica nós sermos capazes de imaginar que algumas pessoas, ao pensar a vida devia ser melhor, acrescentam um "e será". E esse "será" não é só uma disponibilidade de ideias, mas de prática. E é claro que isso vale não só para o momento crítico, mas vale para o conjunto da vida. Você já imaginou quanto que cada pessoa, na condição que tinha, na produção de alimento, na segurança, no transporte, no cuidado, no hospital, fez o melhor naquela condição? Porque se uma parte dessas pessoas dissesse "o que eu posso fazer, eu não tenho condição", parasse de fazer porque não tinha condição ideal para fazê-lo, ainda bem que pessoas foram capazes de pensar "vou fazer o meu melhor nesta condição".